Então, você chega de manhã cedo e liga o seu carro e ele faz um barulho. Crá, crá. Você não sabe que barulho é esse. Vou te falar o que é esse barulho e o que fazer, tá bom? Fica aí. Então, voltando, vamos conversar. Você liga o carro de manhã cedo, o carro, ele liga normal, funciona tudo, mas ele faz um barulho estranho. Um barulho como se uma corrente batesse, um montão de corrente batendo, logo de manhã cedo. Tu ligou ele, igual corrente. O que é isso? Isso é uma peça. Os carros da Ford, tanto o EcoSport como o Ford Ka e o Fiesta, eles não têm correia dentada. Eles têm corrente, eles não têm correia dentada, eles não têm correia, aquelas correias de tipo couro, não, eles têm corrente. E é essa corrente, ela dura, a montadora diz que ela dura, enquanto o motor durar, ela dura, a corrente. É claro que se você também não botar um óleo bom, não tiver uma manutenção legal, causa o defeito. Faz com que a corrente fique ruim. Mas o que vem a fazer esse barulho? O que vem a fazer esse barulho é uma coisa simples. Simples e que você mesmo pode trocar. Que você mesmo pode fazer a troca, tá? Não precisa de ninguém. É uma coisa chamada tensor da corrente. Isso tem no Fiesta, no EcoSport, tá? E no Ford Ka. É esta peça aqui, ó, tá? Você quer saber como trocar? Vou te levar lá para você aprender, tá bom? Só um minuto que eu vou trocar. O que essa peça aqui ela causa? Ela causa o seguinte: ela deixa de segurar o óleo aqui dentro, porque aqui tem um ringuezinho. Esse ringue aqui ele estraga. Então o óleo começa a passar, porque ela é uma peça hidráulica, tá? Esse furinho aqui, ó, tá vendo esse furinho aqui? O óleo ele entra por aqui e empurra a corrente, faz com que a corrente fique esticada e não fique batendo. O que faz esse barulho acontecer é exatamente porque o óleo não fica mais aqui, ó. Acontece isso aqui que vocês estão vendo, ó. Tá vendo? O óleo vaza porque ela perde a compressão e automaticamente a corrente começa a bater, tá? Então eu vou te mostrar aonde tá essa peça, tá bom? Vem comigo. Ela fica localizada exatamente aqui, ó, tá? Ó, ela fica localizada, tá vendo lá dentro? A pontinha dela. Então, essa aqui é a cabeça dela, tá vendo? Você pega com a chave, roda aqui e tira, tá bom? E aí, você tirando, tá vendo lá ela lá? Nunca compra esta peça paralela. Compre sempre esta peça original. Vou mostrar pra você a peça original como ela é. Ela tem, ó, o símbolo da Ford, tá vendo? A peça original ela tem o símbolo da Ford. Exatamente. E cuidado, que mesmo tem umas que tem o símbolo da Ford e são falsas. Então você tem que ficar bem atento, tá bom? Essa é a minha dica de hoje, de Carlos Dicas. Um abraço para todos vocês e mais uma vez eu quero dizer, compartilhe os meus vídeos, interaja com a gente, fala sobre o que a gente quer que a gente fale, que a gente vai aqui falar com vocês. Se vocês querem que a gente faça algum vídeo especial, específico, fala com a gente que a gente vai fazer, tá? E compartilha, dê o seu like e se inscreva no canal para assistir mais vídeos que a gente vai fazer. Isso é muito importante. Se você quer me ajudar, se inscreva no canal. Isso é muito importante, tá bom? Um abraço de Carlos Dica para você.